Ei, bonito pra caraca ali. Olha assim, ó. Bonito pra caramba, né? Ali bonito pra caramba. Tá bom? Tá, vamos parar pra tomar um banho aqui na parada ali. Tá todo mundo aí? Aqui, você? Calma, Thiago. Ai, cacete. Arranha-gato.
ficando velho. Galera, que isso? Tá vendo? Prepara que tua alma agora. Se prepara. Vai, Marcelo, pode falar que eu vou te ouvir. Fala. Não vou falar não. Um pequeno. Aqui, ó. Aí, ó. Olha o talento aí de Ganjardo. Tem que encher a boca. Você filmou tudo, né? Tem dúvida? Aí a outra vez, vai tirar as pedras daqui pra ver. Passou Paulo Fito e Xan! Ô Xan, tá filmando aqui, tá? Ó os bravos lá. E aí, rapaziada? Fala sério, né? Categoria não, experiência. E aí, Granjado? Vocês tirou o capacete. Ó, não queria falar nada não. E eu não sei como o Roberto tá falando você aqui, hein? Cadê? Segura a onda aí. Rapaz, o pior é o primeiro. Marcelo, mexe o carão aqui pra ver se tá filmando ele. É o primeiro. Ah, não sai daí agora não. Bota pra ela. Não bota pra correr. O primeiro que é ruim. O primeiro que vai estranho. Depois que tá olhando pra trás, você vai olhar. Vai escolher o melhor caminho. Eu passei por aquele que ia passar naquele pastor, né? Vai sair não. Não só pra jogar isso aqui, não tem nada. Ah, eu só que não deu. Eu falei, ah, vou ir pelo pastor. O Marcelo tá fazendo lá.
pressão danada. Fora do ritmo, tá? Cortinho falando merda aqui aberto de você, ó. Cortinho falando merda aberto de você aqui. Ó. Aí, se a gente parar no lugar que tiver uma cachoeirinha maneira, parar e tirar uma fotozinha pra gente colocar aí pra outro, grande. Se não tiver, tá bom. Rapaz, foi difícil achar aqui, hein, depois de ontem. Dedé! Oi, Dedé! Dedé!
Bebeto, você e a mão aqui dentro foi difícil achar ele, hein? Olha, desci a mão aqui foi difícil achar ele, hein? Aqui dentro, aqui, pra me mijar, pensei que tinha até perdido, mas depois de ontem, do jeito que ele brincou ontem, não tá? Brincou. Aqui que levanta pra fora, brincou a noite toda. Tá tudo registrado. Tá tudo registrado aqui, Maguinho.